E a Pablo. Bom dia, Elisandra. Tudo bem? Tudo bem, você? Eu estou bem também. Você não é nenhum dos autores, não, né? Você veio ver? Eu estou com a Beatriz. Ah, tá. Sim, você é o segundo autor, né? Isso. Tá bom, então. A gente já vai começar a aguardar os demais. Beleza. Vocês dois são da Universidade Federal do Paraná, né? Sim. São alunos, professores? Somos alunos. A gente fez mestrado na UEL, os dois também, e daí a gente foi para doutorado, os dois na Federal. Nossa, tudo junto? A gente é, assim, irmão acadêmico de longa data. Nossa, nem falo, eu tenho vários irmãos acadêmicos também. A Mas gente é é bom. a mesma orientadora só no doutorado, mas mesmo assim, no mestrado a gente conviveu bem próximo, porque a gente participava do mesmo grupo de pesquisa e tal, mesmo com orientadores diferentes. Então, acabamos. Se a gente vai falar da trajetória acadêmica, é quase a mesma coisa, assim, é até engraçado. Mas é bom. Eu também tenho vários irmãos acadêmicos aí que a gente vai fazendo ao longo da trajetória, né? Oi, André. Oi, Thiago. Deixa eu Bom ver. O dia. Thiago é do segundo artigo, né? Isso. Isso mesmo. E o André. Acho que é visitante. É isso? Isso, o André está aqui só para aprender. Bom dia a todos. Bom dia, André. Fique à vontade. Esperar só mais uns 2 minutinhos, ver se o pessoal do primeiro artigo chega, então. Aí a gente começa. Lisandro, a sequência qual é, por favor? Primeiro artigo, segundo e terceiro. O primeiro é a attention-based view, depois o segundo é capacidades dinâmicas, e o terceiro, afinal, quem elaborou a narrativa ficcional. Ok, muito obrigado. Tá bom?
Bom dia, Ricardo. Tô conectando. Bom dia, Ricardo. Nos ouve? Seu microfone está fechado. Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo e você? Também, peraí, estou me arrumando aqui, né? Fica à vontade. Acho. A Heloísa vai entrar? Vai entrar, estou tentando ajudar a entrar, peraí. Tá. Deixa eu ver se ela consegue aqui. Deixa eu ver se ela... Qualquer coisa a gente inverte também. Enquanto ela vai entrando, eu começo com o segundo e Tá bom. depois. Pode ser. Pode ser? Oh, e aí, conseguiu entrar? Vamos tentar inverter então, para ver se ela consegue entrar e a gente não atrasar a questão. Pode ser. Então, tá Né? bom. Porque Tá, senão então. prejudicou o andamento. Claro. Pessoal, então, formalmente agora, bom dia. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao CMA de 2022. Meu nome é Lisandra Castro. Eu sou doutoranda na FEA, mas também atuo em algumas orientações de MBAs e também de mestrado e tal. E também atuo na área de consultoria estratégica, né? Então, é bem a minha área essa sessão. Hoje eu serei a moderadora e debatedora de vocês, tá? Então, a gente vai. A ordem dos trabalhos aqui para mim seria. A gente inverteu, então eu vou falar a ordem que vai ficar agora, tá bom? Então, o primeiro trabalho vai ser o 1808, que é Capacidades Dinâmicas e Tecnologias Digitais, Temas Emergentes e Tendências. Que é dos autores Tiago Miranda Ribeiro e Cláudio Reis Gonçalo. O Tiago, ele é da Universidade Estadual do Maranhão e o Cláudio é da Universidade do Vale do Itajaí. Depois a gente vai para o segundo trabalho, que é o Attention-Based View, Mapping the Trend Sources and Evolution, dos autores Ricardo Luiz Pereira Bueno, que é da Universidade Federal de São Paulo, e da Heloísa Cândia Olinagel, se eu li correto, Universidade Federal de São Paulo também, ambos da Unifesp. E o terceiro trabalho que nós teremos hoje é, afinal, quem elaborou a narrativa ficcional? Reflexões sobre a prática da sustentabilidade em organizações e a relação com as mídias de negócios. Então, os autores é Beatriz Lima Zanoni, e o Pablo Henrique Pascoal Capuccio, da Universidade, ambos da Universidade Federal do Paraná, tá? Sejam todos bem-vindos, tá? Eu vou colocar aqui no chat o link de avaliação. Eu peço que todos, ao final da sessão, vocês preencham esse link, tá? E já vou começar já projetando aqui o primeiro trabalho. Ah, deixa eu compartilhar meu áudio. Todos vendo? Eu sou o Thiago Miranda. Tá ouvindo? Sim. Tá, então vou voltar aqui no começo, vou aumentar meu som. Na verdade, a gente está vendo a página do Google. Sim? Não. Não o vídeo. Pronto? Ah, foi. Tá bom.
Irei apresentar o artigo que trata das capacidades dinâmicas e tecnologias digitais, temas emergentes e tendências. Ele foi desenvolvido por mim em parceria com o professor Cláudio Reis Gonçalo. Uma das principais abordagens para examinar o contexto de tecnologia ou ambientes em transformação digital é a teoria das capacidades dinâmicas, que analisa os recursos e como as organizações mudam esses recursos para se adaptar em ambientes de mudança. E nós estamos vendo que as organizações estão em um contexto em que foram alteradas algumas questões como velocidade, facilidade, custo, e é importante, né, verificar como é que as organizações estão lidando e como elas constroem as capacidades dinâmicas nesse ambiente de transformação digital, que é uma questão que ainda não foi compreendida plenamente pela literatura. Por isso, esta pesquisa ela busca, né, de alguma forma, verificar a parte do princípio das seguintes questões de investigação: como os fluxos da literatura de capacidades dinâmicas e tecnologias digitais se fundem, e quais são as principais linhas de pesquisa e orientações para pesquisas futuras. Por isso, o objetivo deste artigo é analisar a produção científica internacional no âmbito dessas duas principais áreas, que relacionam capacidades dinâmicas e tecnologias digitais em um período de uma década, né, de 2012 a 2021. Essa teoria das capacidades dinâmicas, ela vem da visão baseada em recursos, que essa teoria, visão baseada em recursos, analisa ali muito o momento atual, os recursos e as capacidades no momento atual. Já a teoria das capacidades dinâmicas trata dessas modificações intencionais da base de recursos para o futuro, para se adaptar a esse ambiente em mudanças. Barreto, 2010, faz uma criteriosa análise das publicações e traz a sua própria definição de publicação que sobre capacidade dinâmica, que envolve a compreensão do potencial da empresa para resolver os problemas de uma maneira sistemática, formado por sua propensão a detectar oportunidades e ameaças, tomar decisões oportunas e orientadas para o mercado e modificar a sua base de recursos. Então, embora tenham aí autores muito consolidados que tratem das capacidades dinâmicas, essa área, essa teoria também, ela é por vezes ali questionada, criticada por ser evasiva, confusa e às vezes abstrata. Bom, e por fato desse ambiente de tecnologia estar desafiando a abordagem tradicional das capacidades dinâmicas, se justifica também a relevância desta pesquisa. Então, no aspecto da metodologia, nós utilizamos técnicas avaliativas, principalmente com a estatística descritiva, técnicas relacionais. Também utilizamos a classificação hierárquica descendente de artigos ali que envolvam as implicações práticas e também definimos orientações e sugestões para as pesquisas futuras. Bom, para critérios desta pesquisa, utilizamos a base de dados Scopus, utilizando os termos principais das capacidades dinâmicas e também do ambiente tecnológico, digital e indústria 4.0. Estabelecemos o filtro ali para artigos de administração, negócios, contabilidade, selecionamos artigos de revisão e artigos teórico-empíricos para uma década e, ao final, chegamos a uma amostra de 123 artigos. Nas técnicas relacionais, algumas delas foram utilizadas a cocitação de autores, coautoria de países, coocorrência de palavras-chave e o acoplamento bibliográfico. Para o acoplamento bibliográfico, estabelecemos um limite de 30 artigos para entrar nesse acoplamento, para, de alguma forma, sistematizar o corpo dos artigos, né? E desses 30 artigos que foram analisados em profundidade, 18 eram teórico-empíricos. E desses artigos teórico-empíricos, utilizamos as implicações práticas desses 18 para definir um padrão, para de alguma forma verificarmos um padrão e orientações dessas pesquisas. Bom, então de todos os 123 artigos, identificamos aí uma tendência de crescimento, tanto nas publicações como do número de citações. Bom, nós temos aqui também o ranking de produtividade
né, dos autores que envolvem essas duas temáticas, e também do outro lado nós temos o ranking de influência, que por vezes aqui são autores que têm um artigo, mas que são altamente citados. Ranking de país. Então nós temos aqui nesse quadro tanto a publicação, né, o número de publicações, ali os países mais produtivos, como Reino Unido, Estados Unidos, Alemanha e França, que de alguma forma eles acabam sendo também os mais influentes, embora em uma ordem um pouco diferente, né? Por exemplo, os Estados Unidos passam de segundo, né, para primeiro lugar nesse ranking de influência, mas acaba sendo ali os mesmos cinco principais países. Aqui nós temos a lista, o ranking dos principais periódicos, né, que publicam essa área, tanto analisando em produtividade como também em influência, né, as citações por artigo. Então, chamamos a atenção para o Long Range Planning, que está ali na última posição dessa lista, né, de 10, né, está ali na última posição, embora esteja nessa lista em produtividade, em número de publicações, ele é um dos mais relevantes, mais influentes dessa lista, em segundo colocado. Nas técnicas relacionais, dos principais autores, nós identificamos o agrupamento vermelho aqui, que envolve muitos autores que tratam das capacidades dinâmicas, o verde, que principalmente trata do aspecto tecnológico, transformação digital, e um que tende mais para o aspecto metodológico, a corrente azul aqui, o grupo, agrupamento azul. No mapa do acoplamento bibliográfico, nós identificamos aqui temas relevantes como inovação digital, digitalização, tecnologias e desenvolvimento sustentável. No acoplamento bibliográfico, nós identificamos clusters distintos aí, que estão representados através de cores, né, e que o artigo analisa com uma profundidade maior cada um desses clusters. E para as implicações práticas, nós aqui identificamos que cada vez mais as organizações estão orientadas para o mercado e deixando de enfatizar tanto a produção e o produto e tendendo mais para o aspecto do digital, do foco no cliente, serviço e foco no negócio, né? Também apresentamos orientações para pesquisas futuras a partir dessa análise em profundidade. Definimos aqui as principais orientações para pesquisas futuras. E reforçamos que estudos recentes envolvem temas, estão apontando para temas como inovação digital, digitalização, tecnologias digitais e desenvolvimento sustentável, né? E as implicações práticas abordam muito o aspecto de negócio, o aspecto digital, serviço e oportunidade e cliente. São temas, termos que são muito abordados. E ao final, nós temos as orientações para pesquisas futuras. Bem, pessoal, para quem entrou depois, bom dia. Eu queria só falar, comentar primeiro, que acho que esse é um espaço de troca, né? Então, assim, fiquem à vontade, os outros demais autores, para fazerem suas contribuições também. Inclusive, eu achei esse trabalho muito parecido com o primeiro, que é o Attention Based, acho que é isso, Attention Based View, né? E eu queria começar primeiro com sugestões dos autores. Queria abrir para vocês e depois eu falo as minhas considerações também. Alguém quer comentar? Fazer algum comentário, sugerir? Questionar? Posso só fazer um. Vamos ver o que você vai comentar, que depois eu quero perguntar. Vamos ver aí, para ver se não vai. Beatriz? O meu é só um comentário mesmo, então é bem rapidinho, que realmente os dois primeiros, né, que estavam ali na ordem, são mais semelhantes, mas uma coisa que eu achei interessante desse artigo é quando a gente vê a parte do mapa, dos assuntos que foram mais abordados dentro das discussões de capacidades dinâmicas, tem uma certa conversa também com o que a gente discute no nosso artigo, né, que é a ideia da digitalização, do desenvolvimento sustentável, e esse foco que sai do produto, que a gente vai percebendo ali no artigo deles e vai mais para o cliente, é uma discussão que está relacionada com as narrativas criadas pelas mídias ficcionais, né? Então, por mais que os dois primeiros artigos sejam mais parecidos, eu achei legal que tem essa conexão, de certa forma.
Só ressaltando, eles são mais parecidos na metodologia, né, que eu falo. Tá? Não quer Sim, dizer mas que... exatamente isso, mas os assuntos conversam. Todos os assuntos conversam, de certa forma. Tá. Então, deixa eu... Primeiro, eu queria parabenizar os autores, tá? Tiago. E eu queria, primeiro, colocar algumas... Uma pergunta, né? Você colocou lá na sua introdução que você tinha dois problemas de pesquisa, acho que eram duas questões de investigação e um objetivo geral, tá? Todos eles são atendidos ao longo do artigo? Essa é uma questão. E você quer que eu fale as demais ou eu posso... Depois você me responde tudo. Então, vamos por parte, por favor. Tá, então. Ah, tá. Mas se quiser perguntar tudo junto, fica à vontade também. Tá. Então, eu vou também fiquei com uma curiosidade, porque você, lá na sua metodologia, você fala que colocou OR e não AND para unir capacidade dinâmica com tecnologias digitais. E aí eu fiquei... porque quando eu comecei a ler o artigo, eu pensei que você queria saber qual os artigos que uniam os dois. E aí eu pensei, será que ele fez uma busca para um ou para outro? Ou no final acabou juntando? Essa parte ficou um pouco só confusa para mim. E aí eu também tenho algumas sugestões. Assim, lógico que fica à vontade assim, para... a sugestão seria a criação, por exemplo, de um fluxo ou um esquema para mostrar o passo a passo, porque fica muito mais visual para a gente, para o leitor, quando você está apresentando e você fala, eu fiz isso, aí eu achei tantos artigos, eu fiz mais isso, achei tantos artigos. Então, esquematicamente, fica mais visual, né? Isso é sugestões de vários autores, né? Não só a minha. E lá também, né, quando você... Uma coisa que eu senti falta, mas não é crítica, tá? Eu acho que a gente sempre tem que tentar buscar melhorias, até porque eu imagino que vocês desejam publicar em periódicos, né? A questão de... Porque hoje em dia, a questão da revisão de literatura, a gente precisa entregar um algo a mais. Assim, eu entendo. E eu acho que o algo a mais de vocês, às vezes, estaria na questão de sugestões de agendas futuras, que vocês não exploram tanto lá no final. Só que eu vejo que vocês pegaram aquelas sugestões dos autores. E se vocês não pegassem, fizessem as próprias sugestões de pesquisas futuras de vocês? Entendeu? Nesse sentido de, a partir do que eu fiz aqui, os autores do trabalho estão propondo isso. Às vezes isso seria uma grande contribuição de vocês, sabe? Para os próprios achados. Bem, é mais ou menos nessa linha. Eu queria que você, lógico, fique à vontade para criticar ou não aceitar, mas eu acho que seria interessante. Quando eu te perguntei dos objetivos, é porque normalmente a gente vê nos artigos ou um ou outro, né? Não que é excludente, né? Você colocar questões de investigação e objetivo geral. Mas, logicamente, que todos têm que ser atendidos no final. E eu vi que no final você puxou mais o objetivo geral. E eu acho que eu não me lembro de ter visto as questões de investigação. Você respondendo, eu consegui atender tal questão. Eu por isso só que eu aí uma pergunta, Thiago. Claro. É só para saber mesmo, tá? Porque a gente tem bastante coisa para trocar de metodologia. Eu queria saber por que você usou a matriz hierárquica ali com o ledograma no final, só para consolidar os tracks ali de relevância. É só isso, só para entender um pouquinho nesse sentido, tá? Perfeito, pronto. Te damos a palavra, Thiago. Beleza, muito obrigado aí pelas perguntas e sugestões também. Vamos lá, vou tentar responder tudo aqui, por favor. E se eu esquecer, me lembrem aí. Vamos lá, sobre o aspecto dos problemas, né, das perguntas. Então, como fluxos de literatura e capacidade dinâmica e tecnologias digitais se fundem? Então, embora eu não tenha dito assim, explicitamente, olha, se fundem nesse ponto aqui, quando o acoplamento bibliográfico, ele pega ali as publicações mais
recentes e citadas daquela área, então pega o panorama mais atual daquela pesquisa e de alguma forma faz um agrupamento. Embora eu reconheça que talvez essa discussão precisa talvez ficar um pouco mais aprofundado nessa discussão, embora eu faça no artigo essa discussão, mas talvez melhore um pouco mais assim esses clusters, né? Mas faz esse agrupamento das principais publicações e publicações mais citadas no aspecto atual. Já no outro aspecto, né, de linhas de pesquisa futuras, acaba orientações para pesquisa, talvez especificamente linhas de pesquisa, talvez não, mas orientações para pesquisas futuras, né, ficou aquela sua sugestão de nós autores mesmos definirmos essas linhas ou essas orientações, né, não ficar só naquilo que as demais pesquisas colocam. E realmente foi, ao final foi só um objetivo, né, que foi colocado. O que mais? Do or e do and na Isso. metodologia. Pelo menos aqui, para mim, aparece assim: dynamic capabilities, né, o asteriscozinho, and, que é a capacidade dinâmica, e aí vem digital, indústria 4.0, tal, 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 termos relacionados. Ou seja, indústria 4.0 foi numa categoria lá do Scopus, and, aí vem tudo que é digital. Digital, indústria 4.0 e outros termos relacionados, né? Indústrias inteligentes, termos relacionados que envolvem essa área de tecnologia digital, indústria 4.0. Então, foi capacidade dinâmicas e esse conjunto de outros termos similares que envolvem o aspecto digital. Ok. Aproveitando, por que Scopus ou só Scopus? Olha. Acho que é um critério que eu não me lembro de ter lido lá, porque é um motivo, né? Seria interessante eu colocar também. Realmente não coloquei assim, não expliquei por conta porque do Scopus, né? Mas assim, para a técnica do acoplamento bibliográfico, que era uma das técnicas que pelo menos eu queria que tivesse, né, na pesquisa, porque não teria outra forma para fazer essa técnica. Por exemplo, se eu usasse duas bases de dados, Web of Science e Scopus juntas, não teria como agrupar e fazer, pelo menos até então, foi o que o conhecimento que eu tinha na época. Eu também conversando com outros pesquisadores, pelo menos me disseram também que não teria como fazer isso. Então eu tinha que usar só uma base de dados Scopus, e eu escolhi o Scopus porque geralmente contempla, talvez não em sua totalidade, mas contempla em grande parte também o Web of Science. Tá. Sobre o acoplamento bibliográfico, tem jeito, só que acho que não direto, lógico, pela base, né? Acho que tem que usar, acho que é o R, tem alguns softwares que dá para você acoplar, tá? Inclusive, eu vou fazer isso na minha tese, e eu estou começando um artigo agora com um grupo de pesquisa que a gente está pegando Scopus e Web of Science. Então, assim, eu não sei dizer a metodologia ainda, porque eu ainda vai ser a primeira vez que eu vou utilizar, mas o que tem jeito, tem, tá? Às vezes a Beatriz, acho que ela já fez isso, que ela tá balançando a cabeça. Eu não sou muito dessa parte do R, mas é que o pessoal da outra linha, da Federal, do marketing, eles usam muito, e eles fizeram um curso esses tempos, ensinando o pessoal das linhas, vizinhas que queriam entender e participar, trabalhando com R e o Bibliometrics junto. E daí eu sei que tem uma menina que estava falando justamente disso, das duas bases de dados conversarem, que tem como realmente. Eu até então na época assim, eu já sabia que dava para juntar, né, em algumas análises. Agora eu não sabia se dava para juntar especificamente do acoplamento bibliográfico, né? Agora vocês estão falando que seria interessante, né, de alguma forma a gente compartilhar esse conhecimento, sei lá, fazendo um curso online, né, alguma coisa assim. E a outra pergunta aqui sobre alguma coisa do Iramotec, que agora eu já não estou É lembrando. que o Ricardo fez do dentro, como é que é, endograma? Isso, por que você usou a classificação hierárquica para separar as linhas? Sim, porque em primeiro lugar, né, porque utilizei esse software porque é um software livre, né, no aspecto da licença, e em segundo lugar, por conta dessa, por que essa classificação ela faz através das palavras essa relação. Por exemplo,
ela cria essas categorias e faz essa relação. Por exemplo, o agrupamento que está na hierarquia junto, né, eles estão ligados ali dentro da hierarquia porque eles têm mais relação. Então, por exemplo, produto, plataformas digitais e processo, eles estão mais relacionados com a indústria 4.0, cadeia de suprimentos, fabricação, aprimoramento. Aí já num outro eixo, por exemplo, negócios, o aspecto estratégico, inovação já está mais agrupado em outro eixo. Então, é como se eu tivesse um eixo que está muito relacionado a categorias de produto, plataforma, né, e produção. Produto e produção estão muito relacionados, e um outro eixo que, de alguma forma, envolve mercado, estratégia e inovação. Então, mostra uma hierarquia, como elas estão mais próximas, né, mostra uma hierarquização de como as categorias elas estão mais próximas dentro desse discurso, assim, dentro desses textos. Ok. Muito obrigado, viu, Thiago? Depois, então, na verdade, você pegou o resumo ali e lançou no Iramutec e saíram esses, entre aspas, dendrogramas, como se fosse uma clusterização com base nas palavras-chave, é isso, né? Isso. Não especificamente o resumo, mas eu peguei as implicações práticas, né? Eu fui lá nos artigos, peguei as implicações práticas e fiz essa análise textual. Tá bom, valeu. Boa ideia. Certo, pessoal, alguma consideração? Eu pensei, como a gente hoje tem um pouco mais de tempo, como são só três trabalhos, então fazer esse esquema de apresentar um trabalho e debater, que eu acho que flui mais e os autores têm mais tempo, né, para discutir os trabalhos. É, alguém mais quer comentar ou posso passar para o segundo trabalho? Ok, vou passar para o segundo, então. Então, o segundo trabalho aqui para mim é o Attention-Based View, Mapping the Trend Sources and Evolution. Tá? Toca. É só a vez, Ricardo. Eu sinto que ela não conseguiu entrar, ela mandou vários prints para mim, deve ser o computador da Unifesp, que, como sempre, estou em casa, né? Ela está lá. Tá. Você quer que passe o último primeiro e depois a gente volta no seu? Ou não, pode, vamos passar direto e aí depois ela já falou que ela vai desistir. Pior que ela participou ontem normalmente, à tarde, né? Mas... Tá, acontece, né? Como computadores? Nossa. Sim. Ah, lá, vai, então... Vou compartilhar então com vocês. Olá, pessoal, sou o professor Ricardo. Sou a professora Heloísa Ronaglio, somos da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp. E viemos compartilhar com vocês nossa revisão bibliométrica sobre visão baseada na atenção, que vai mapear tendências, as fontes e a evolução nesse tema. A visão baseada na atenção, a ABV, foi uma teoria proposta por Ocasio em 1997, que postula que o comportamento de uma companhia resulta do afunilamento e da distribuição da atenção dos seus tomadores de decisão. Esse artigo é relevante porque pode contribuir para construir um mapa conceitual, a estrutura intelectual do campo, que pode ser de grande interesse para quem quer entender os processos de relação entre as pessoas e o foco da atenção, identificando as lacunas. Para entender o estado da arte, a gente fez essa revisão bibliométrica que esperamos que ajude pesquisadores, palestrantes e qualquer um preocupado no processo de tomada de escolha e atenção numa decisão. Nosso referencial teórico, então, nós partimos da ideia de que tudo começou com a racionalidade limitada e as estruturas especializadas de decisão dentro das organizações, que quando ela assume, então, uma perspectiva multidisciplinar, nós vamos perceber uma ampliação do escopo, um potencial explicativo aumentado. A visão baseada na atenção tem sido empregada por vários autores para discutir questões relacionadas ao mindfulness, a questão da venda de issues para alta direção, fusões e aquisições, processo de integração de empresas, como identificar crises organizacionais, comportamento dos CEOs, e inclusive sobre a questão da tomada de decisão efetiva e oportuna. A literatura e a revisão da literatura permite que nós consigamos sintetizar esses building blocks ou esses
locus de conhecimento do campo. Bom, como metodologia, foi usada a revisão sistemática da literatura com duas questões principais: como foi a evolução no campo da ABV e quais são as contribuições mais significativas em termos de periódico, palavras-chave e os autores mais influentes. Para isso, foi utilizada a base Web of Science, com artigos em inglês, entre o período de 2004 e 2020, recuperando 165 artigos publicados em jornais, em periódicos, com revisão pelos pares. Dentro dessa ideia, foi feito um enfoque bibliométrico, mapeando as palavras-chave, o conceito, a cocitação, usando ferramentas como o software bibliométrico. Como a gente pode perceber no slide, então, há um esforço continuado de periódicos de altíssimo impacto no nosso campo, no campo da estratégia. Especificamente, nós temos ali um comprometimento de longo prazo do Organizational Science e do Strategic Management Journal, que, como vocês podem perceber, a partir de 2016, o SMJ demonstra uma decolagem do campo em número de artigos publicados. Por outro lado, outros dois periódicos também aparecem como relevantes para o campo, que é o Journal of Business Research e a Long Range Planning. Como estrutura intelectual, foram identificados três clusters. O primeiro deles, a gente denominou as raízes da visão baseada em atenção, mostrando o Ocasio como seu grande protagonista, como uma das consequências desta teoria da firma e da aprendizagem. O segundo cluster trata mais da cognição no nível gerencial, que tem Hambrick e Show como os autores principais. E o terceiro, um foco na dinâmica organizacional e no processo de atenção com vários autores. Isso. Bom, em termos de artigos mais influentes, a gente vê, então, primeiro, o Attention to Attention, do Ocasio, que, na verdade, é um trabalho onde ele consegue sistematizar os conceitos da visão baseada na atenção, publicado num periódico de altíssimo impacto e relevância no nosso campo. Você vai ver, em segundo lugar, o Grimp e o Kaiser, com um artigo que fala sobre o Work Outsourcing, né, ou contratação externa de serviços de P&D, balanceando os níveis internos e externos da organização, também num periódico com QH acima de 180. Em terceiro lugar, você tem o trabalho do Gregory e colaboradores, que vai falar sobre o processo cognitivo de reconhecimento das oportunidades e a necessidade do alinhamento estratégico, a influência dessas duas dimensões. O quarto trabalho fala sobre a visão baseada em atenção aplicada ao board de diretores ou de dirigentes de uma corporação. E, por fim, nós temos o quinto artigo mais influente, que é o artigo de Lee, que vai falar sobre a questão da atenção voltada para os aspectos da inovação na introdução de novos produtos no mercado, também publicado num periódico de relevância altíssima, com H acima de 300. Bom, as considerações finais. Em primeiro lugar, o número de publicações anuais mostram que esta área tem uma tendência crescente, embora nenhum periódico renomado publicou um número especial com enfoque em ABV. As publicações até 2010 podem ser observadas como num estado de latência, e entre o período de 2011 e 2015 começa a ter um pouco mais de número de trabalhos publicados. Além de 2016, se vê um crescimento exponencial, que é colocado na figura do gráfico como uma decolagem. Os jornais mais interessantes e mais importantes na área é o Strategic Management Journal, Organization Science and Journal of Business Research. Isso. Nós, então, só relembrando, os três principais artigos são o artigo de 2011 do Ocasio, que é naquela transição, né, entre a latência e o desenvolvimento do campo. Ele fez uma boa síntese dali, derivaram vários trabalhos, né?
O artigo do Crimp e do Kaiser, que também é bem relevante, é aquele que balanceia os aspectos interno e externo de uma contratação de R&D fora da empresa, e o artigo do Gregori e colaboradores. As palavras-chave mais relevantes associadas ao tema da visão baseada na atenção são o Top Management Team, a estratégia competitiva, a teoria institucional e a estrutura organizacional. Aqui estão as referências que foram utilizadas nessa apresentação, mas que são bem menos do que no artigo. E nós gostaríamos de aproveitar e agradecer a todos pela presença e seguiremos na discussão. Obrigado. Obrigada. Povo educado, né, gente? Pessoal, alguma colaboração aí para o Ricardo, que está aqui? Algum comentário, algum questionamento? Vocês viram que é bem parecido, né, Tiago, a metodologia, né? Mas aí tem uma razão para ser parecido, né? São trabalhos de síntese de literatura. Aí vou importar ali uma das discussões que você abriu com o Thiago, que eu acho que é importante. A gente tem duas coisas, né? Esse artigo já evoluiu, a gente está agora escrevendo matematicamente, ou seja, a gente está calculando a parte da pesquisa futura. Então, a gente identificou, é um campo que tem um dos clusters, ele é muito avantajado frente aos outros, então a gente pegou, com base na teoria das redes lá, a gente descobriu os colégios invisíveis lá dos pesquisadores e achamos o que que é a fronteira nesse campo. Então, hoje a gente está escrevendo isso, né? Calculando para escrever, na verdade. Mas o que eu posso dizer é que a gente aqui no Brasil, a gente normalmente costuma falar de revisão de literatura e pensar mais em revisão sistemática, metassíntese, que são técnicas de combinação, de redação de textos em cima dos trabalhos, né? E dos achados de pesquisa. Mas o que eu quis, uma coisa que eu acho, Ricardo, e que eu acho que eu até anotei para você também, eu comentei com o Thiago a questão de focar um pouco mais nos resultados e menos no método, assim, não que o método não seja importante, mas, por exemplo, lá você citou, os seus tópicos foram, se eu não me engano, qual citação, os artigos mais citados, não sei o quê. Às vezes, formar categorias para discutir cada tópico, sabe? E não focar tanto no método. Eu acho, eu sei que você vai ter outros desdobramentos desse primeiro artigo, mas é interessante publicar também esse primeiro de revisão. Eu acho super válido aplicar. Só que para periódico, eles olham muito a questão do que você está trazendo de contribuição em cima do que você achou nesse aqui. E eu acho que vocês têm contribuições grandes aqui. Não precisa só utilizar ele para fazer outros, Então, na entendeu? verdade, ele já está no circuito editorial de um periódico Q1. Esse aí, Legal. né, completo, porque aqui no SEMIAD ele teve que vir meio Sim, recortado. cortado. Ah, Mas, então. assim, o que que acontece? Tem várias coisas. Primeira questão, então, dentro das análises de literatura, uma delas são os estudos bibliométricos. Nesses estudos, como é um campo de estatística aplicada a produção científica, seria a sintometria hoje que a gente fala, os métodos são muito relevantes. Então, por exemplo, se você não explicitar ali adequadamente os métodos, é possível que você tenha a construção desses clusters e tal de forma errônea, né? Ou ambígua, pelo menos. Então, É, essa é mas uma dá coisa. O próximo avançar, por exemplo, dessas categorizações. Então, só para você ver, né, que interessante. Nesse recorte que está aqui no SEMEAD, a gente não chegou ainda na parte de criar categorias. Eu estou na parte de mostrar o que a literatura tem e como ela se organiza. E vou te mostrar como isso é importante. A gente teve um outro trabalho do nosso grupo lá também, alguns anos atrás, que naquele momento eles identificaram, por exemplo, como o trabalho mais relevante no campo, o trabalho seminal do autor. É um campo que ainda circula, está ao redor do mesmo autor seminal. Ele é vivo, trabalha, tal. E só que, na verdade, quando você vai fazer as análises métricas, aquele trabalho seminal,
Ele não é nem o mais relevante, nem o mais importante para o campo. O mais importante é o trabalho onde o cara consegue consolidar a abordagem dele e relacionar com outros campos da pesquisa, com a neurociência, com outras coisas, porque ele está falando do aspecto cognitivo, né, dos tomadores de decisão e tal. Então, você veja que é nesse sentido que essas análises métricas, quando tem campos como o nosso, que ainda, esse subcampo que eu estou falando, né, da decisão baseada na atenção, que ainda tem alguma... É um campo novo, está crescendo bastante e tal, ele não está muito sedimentado. Então, se você não faz análise correta, assim, com as técnicas da forma adequada, você vai trabalhar com outros, como referência, com outros trabalhos. E aí também diminui a relevância do seu próprio trabalho, porque na medida que você cita algo que já não é mais a fronteira para quem está trabalhando com isso, quando você entrar num circuito editorial, os caras que conhecem vão devolver o seu trabalho e falar assim, tá, mas e a contribuição é qual? Porque o seu trabalho é de ABV ou é de outra área? Por quê? Porque você não vai ter adequadamente mapeado o campo e tá na fronteira, entendeu? Então, por isso que eu falei para você, são duas coisas. A primeira é, como é um campo novo, a gente precisa consolidar esse campo, por isso que é super importante ter estudos dessa natureza. É, não é estudo para fazer toda hora, é estudo para fazer de décadas em décadas, sei lá, para a gente ir consolidando e tal. Mas nesse momento era importante ter. E você veja, não tem nenhum periódico desses de altíssimo impacto aí que saiu com um número novo, que seja um número específico para fazer aquele screening onde eles colocam quais são as fronteiras para frente, sim, desenvolvimento. Ainda não tem. Eu sei que vai sair no inverno, né? No inverno deles lá, deve sair de um dos jornais Q1, uma edição especial, porque eu fiz parte do processo editorial lá. Mas ainda vai sair. Então, para o pessoal que vai... Opa! Ricardo? Contribuição e de crescimento, Ricardo. É legal ter um mapa para saber onde está pisando, entendeu? Esse trabalho nasceu assim, com essa visada. E aí, sim, com certeza... A gente vai trabalhar essa agenda de pesquisa futura, porque até. Ricardo, você está caindo para a gente, tá? Isso é bem, pelo menos para mim, sua tela está travada, está congelada aqui. Para vocês também. Ricardo? Ah, agora ele caiu. Oi? Oi, saiu e voltou. Você caiu para a gente. Nossa, que doido. Mas, enfim, nesse cluster futuro aí dos trabalhos da fronteira, tem muita coisa interessante que está mudando ali, inclusive em termos de método. Para a gente da estratégia, é bastante comum esses estudos quantitativos e tal. E é mais difícil ter estudos qualitativos. Esse é um campo que está migrando para praticamente estudos de prospectivos qualitativos. Então, onde os trabalhos vão demorar muito tempo para serem publicados, porque o cara vai levar 2, 3 anos e tal. Mas, enfim... É só spoiler, tá? Não, perfeito, perfeito. Acho que é importante contextualizar o trabalho também, né? Porque a gente, às vezes, vê só aquilo, né? Que chega pra gente, né? Então, a gente não sabe o que vocês fizeram para trás. Né? E aí, por isso que eu perguntei pro Thiago, né? O que, que ele tinha feito ali com o Iramutec e tal, para poder entender... Ver até se... Porque a gente está na parte de calcular. Depois de calcular, Thiago, eu vou querer pegar aqueles elementos que eu estou colocando ali, que seriam as partes dos trabalhos que indicam essa fronteira futura. E o Iramutec pode ajudar nesse sentido, né? Porque ele pega os fragmentos ali de 40, até 40 palavras e ele vai montando aquele discurso ali. Por isso que eu te perguntei, que eu acho que é bastante interessante. São coisas que... Essas combinações são combinações novas, interessantes, entendeu? De fazer. Você é de qual linha, Ricardo? Entendi. Você quer, o que que eu tô aqui nesse... Não, sim. Você é da área de estratégia, mas na faculdade que você trabalha? Não. Você é da Unifesp, eu trabalho com... Eu sou da administração mesmo, eu trabalho com empreendedorismo e tomada de decisão. Ah, tá. Tá. Legal. Pessoal, mais alguma contribuição? Beatriz? Pablo?
Não? Podemos passar para o terceiro trabalho. No final, a gente pode abrir para fazer considerações gerais também, tá? Hoje vai ter mais tempo. Ainda bem, né? Porque quatro trabalhos em 2 horas, a sessão fica bem puxada, né? Não, fica. E não dá para ter essa conversa igual eu, hoje eu não tive que interromper ninguém para falar. Toda vez, quando tem muito trabalho, aí a gente tem que ficar, ó, falta 1 minuto, falta 3 minutos, e aí não tem essa troca legal, né? Você não, eu não deixaria nem você perguntar para ele, Ricardo. Então, vamos lá. Vamos para o trabalho da Beatriz e do Pablo. Afinal, quem elaborou a narrativa ficcional? Reflexões sobre a prática da sustentabilidade em organizações e a relação com as mídias de negócios. Deixa eu compartilhar minha tela. Estão vendo? Olá, pessoal. Ouvindo? Sim. Então, vamos lá. Meu nome é Beatriz e, junto com o Pablo, escrevi o artigo de título Afinal, quem elaborou a narrativa ficcional? Reflexões sobre a prática da sustentabilidade em organizações e a relação com as mídias de negócios. Bom, em um primeiro momento, a gente precisa destacar como nós entendemos alguns dos grandes temas desse trabalho, como, por exemplo, as organizações, a sustentabilidade, as narrativas e as mídias de negócios. No que se refere às organizações, nós buscamos romper com algumas perspectivas mais objetivistas e entendemos a organização mais como um espaço constituído tanto de estrutura quanto de indivíduos, de suas subjetividades, de interações, de relações. A sustentabilidade, por sua vez, nós consideramos como um norteador para a discussão da estratégia como uma prática a nível organizacional. Mas, nesse caso, buscamos interpretar a sustentabilidade a partir de lentes políticas e ideológicas. Em relação às narrativas, nós entendemos que é por meio delas que as organizações conseguem ressaltar o seu desempenho nas mais diversas instâncias. Além disso, a gente entende que as narrativas facilitam o processo das organizações manterem ou aprimorarem suas posições de poder. Seguindo ainda nas ideias das narrativas, a gente destaca as mídias de negócios. Elas, junto com as organizações, elas são fontes de construções narrativas. Essas narrativas podem ser estratégicas, ficcionais, e elas podem criar mundos a partir da ideia do Game of Make-Believe. Então, para discutir esses temas em conjunto, nós optamos por trazer o caso da Vale, enquanto uma organização que tem um papel econômico e social muito relevante para o país, mas também que foi protagonista de um dos maiores crimes ambientais já vistos no Brasil. Para isso, nós estabelecemos o objetivo de debater acerca da relevância das mídias de negócios no que se refere à sustentabilidade, aqui interpretada enquanto uma estratégia como prática. Então, nós começamos a construção teórica a partir da ideia de que a sustentabilidade é um termo plural, que assume diferentes sentidos e significados, mas que no âmbito organizacional, normalmente ela está relacionada a interesses específicos, como, por exemplo, conservação de poder, conservação do capital econômico. E quando nós falamos de poder, nós podemos destacar que a sustentabilidade é, sim, passível de ser relacionada a um tema que envolve a busca das organizações por aprovação social. E aí, se a gente visita um pouquinho da teoria institucional, quando a gente fala de aprovação social, nós conseguimos relacionar com o conceito de legitimidade. Nesse artigo, nós entendemos que uma organização ela é considerada legítima quando existe um alinhamento das suas práticas e das suas ações do dia a dia entre diferentes fatores e diferentes instâncias. Por exemplo, quando as suas práticas estão aliadas aos movimentos sociais, às divulgações midiáticas, aos posicionamentos do Estado, à eficiência produtiva. E quando as organizações, além de tudo isso, estão aliadas às mídias de negócios, nós acreditamos que as duas juntas, por meio de narrativas, têm o poder de construir uma imagem que lhes é mais favorável, e isso acerca de diversas temáticas, inclusive da sustentabilidade. No segundo capítulo teórico do nosso artigo, nós discutimos sobre a relevância que a mídia tem exercido na formação da identidade dos indivíduos, nas suas relações, nas suas interações. Ela tem tido uma força social capaz de reconfigurar realidade, difundir ideias, padrões, ideologias e atribuir novos significados e sentidos às ações e às práticas. Diante dessa dependência que vem sendo criada, a gente consegue destacar o fenômeno da mediatização.
Além dessa dependência a nível individual, a nível social, as organizações também se tornaram dependentes das mídias, porque por meio delas elas divulgam seus feitos, expõem acontecimentos específicos, relevantes, denunciam, exaltam determinadas ações. As mídias de negócios, elas surgem então na administração como uma forma de disseminar toda essa cultura do management e de certa forma homogeneizar determinadas práticas e conceitos. Há algum tempo, a gente já sabe que as narrativas em contextos organizacionais têm a intenção de serem compreendidas como verdades, até porque as organizações são esses espaços que abrigam relações de dominação, autoridade, poder. Mas quando a gente fala especificamente sobre as narrativas ficcionais, a gente destaca que elas se constituem a partir de crenças coletivas. Nesse caso, o Game of Make Believe representa essa intenção de fazer com que os indivíduos compartilhem as mesmas ficções. Assim, os jogos que eles participam, dentro das organizações são socialmente autorizados, e mais tarde, as ideias que são disseminadas ali passam a ser disseminadas pelas mídias de negócios. Tentativa de discutir os grandes temas abordados até então, nesse tópico a gente apresenta a sustentabilidade enquanto uma estratégia como prática. E ao visitar essa teoria, a gente entende que existe uma relação interdependente entre a prática, praxis e os praticantes. Nesse artigo especificamente, nós entendemos a prática como a elaboração narrativa das organizações acerca das suas ações sustentáveis, a praxis como uma atividade discursiva que dissemina as ações sustentáveis das organizações, e os praticantes como as próprias organizações e as mídias de negócios. Além disso, quando a gente associa a sustentabilidade à estratégia como prática a nível organizacional, a gente consegue destacar o papel da mídia de negócio nesse compartilhamento, na construção ou até reconstrução de determinados significados. Essa construção, nós entendemos que se dá de forma dinâmica, ou seja, ela muda de acordo com as referências políticas, sociais, cultura, costume, contexto, tempo, formas de interação. Por exemplo, o setor de atuação da organização, a cultura da região que ela está, o período da história em que determinado debate está acontecendo, são alguns aspectos que devem ser considerados. Um pouquinho sobre o caso da Vale, a gente consegue perceber que antes dos crimes ambientais, dos rompimentos das barragens, a empresa trata a sustentabilidade de maneira mais estratégica. Depois do rompimento, ela trata de maneira mais social e política, ela dá mais abertura para a população afetada participar, para o Estado participar. E fazendo isso, a empresa acreditou que ela ia conseguir reconquistar a sua legitimidade, a sua autorização para atuar. Ainda assim, ainda que ela tenha esse discurso forte, muitas mídias de negócios se opuseram a ela e assumiram uma postura mais de denúncia, de crítica. A Carta Capital foi um exemplo desses. Alguns temas que foram ressaltados na revista sobre a Vale foi o interesse econômico sobressaindo a relevância dos impactos ambientais, a apatia do Estado na resolução de crimes, a participação de ativistas nas denúncias, entre outros aspectos. Então, nesse artigo, nós conseguimos compreender que as narrativas advindas das mídias de negócios, elas podem representar formas de poder por meio dos quais mundos são criados e mundos são contestados. Como sugestão de pesquisa futura, nós achamos interessante compreender como a sociedade que mais tarde seria atingida compreendia as ações de sustentabilidade da empresa antes dos rompimentos das barragens. Então é isso, pessoal. Muito obrigada pela atenção e até já! Então, pessoal, vamos abrir para perguntas, questionamentos, comentários. Acho que o Ricardo tem um monte de pergunta aí, ele ficou balançando a cabeça. Não, eu sou muito participativo, né? Mas parabéns aí, Beatriz e Pablo. Achei bastante interessante essa transversalidade que vocês fizeram de temas aí. Acho que isso é bem interessante. Depois até vou entrar em contato com o grupo aí para a gente marcar trocar umas ideias aí, fazer umas coisas mais diferentes assim. Particularmente uma das coisas que a gente está fazendo lá, a gente está trabalhando parecido com esse da ABV, mas não especificamente em cima do campo do ESG. Não sei se vocês lembram que vem da sociedade lá, responsabilidade social corporativa. Tá. Então, tem interesse em abordar um pouco essa questão dessa projeção das imagens, das ideias ficcionais e tal,
mas na parte da literatura, da ciência, né? É aplicado ao ESG. Então, depois eu vou fazer esse contato com vocês, que eu acho que é interessante. Do trabalho, assim, que eu percebi de vocês, fora, eu vi que vocês trouxeram o exemplo da Carta Capital. Fora a Carta Capital, vocês utilizaram algum outro periódico de business para exemplificar, assim? Ó, o Pablo dá até uma risadinha ali, ó. Ele já sabe que ia perguntar isso, ó. Sim, obrigada, Ricardo, pelas considerações e vamos conversar sim. ESG ainda é um tópico que eu comecei a discutir ali no comecinho do doutorado, daí depois dei uma pausa, mas acho que a gente consegue aprofundar mais no assunto, né? Entender melhor junto. Mas sobre contextualizando o artigo, como a Lisandra falou, né? Às vezes a gente tem que explicar um pouco. A discussão que surgiu comigo e com o Pablo para elaborar o artigo tem muita relação, com a minha dissertação no mestrado, que eu trabalhei com a Vale e com a Samarco. E daí a gente optou por, nesse artigo, fazer a discussão mais sobre a Vale. Mas na minha dissertação, eu trabalhei sim com, a Carta Capital Estadão, e para ter um balanço político ali do posicionamento das revistas, das mídias de negócios, né? Porque a gente sabe que uns tendem mais, são mais tendenciosos para o lado organizacional, de fato, outros são mais críticos. Então, assim, não foi para o lado de, como você disse, tipo, revistas científicas, além da Carta Capital, mas foi o Estadão e a Carta Capital. E a gente até colocou, não deu tempo de eu falar no vídeo, a gente colocou no final do artigo sugestão de acessar mais mídias de negócios para ver esse posicionamento também, não só a narrativa das pessoas que foram afetadas e como elas pensavam sobre a organização antes e depois, mas também outras mídias de negócios, porque com certeza tiveram aquelas que só relataram o que aconteceu, que não se posicionaram de fato, né? Então, tem esse, no Brasil também tem a HSM Management, eu acho. A gente colocou a Carta Capital, Estadão, HSM e, ai, tem uma outra que eu não tô lembrando o nome, mas eu posso ver depois e comentar, mas tem mais opções sim. Eu acho que o estudo até ficaria mais amplo e discussões seriam, teriam discussões ainda mais interessantes, sabe? Essa era a minha primeira pergunta também, porque quando eu até cheguei, eu anotei algumas questões aqui para vocês, porque quando a gente lê um ensaio, é diferente da gente estar lendo um artigo teórico empírico, né? O conceito muda totalmente. Eu li os dois, aí eu tive que parar para ler o um ensaio de vocês, porque a construção ela é diferente. Mas eu senti falta depois, na hora que vocês foram comentando, quando vocês falam de mídia em geral, eu vi que você citou Carta Capital, Exame, Você SA e tal. Né? São várias revistas, mas e depois eu ainda fiquei pensando, né, se vocês estarem incluindo as redes sociais quando vocês falam de mídias de negócios, porque hoje as redes sociais elas também podem ser uma poderosa ferramenta para a emissão dessas narrativas, né? E dado que o público que é alcançado nessas narrativas, ele se chega até na ponta, né? Então, assim, às vezes só com as revistas você tá vendo um público diferente que nem chega a ver revista, né? Então, assim, essa era uma questão mesmo que eu ia. Tem razão, Lisandra. É até bem pensado nesse ponto que a gente não trouxe. Também, realmente, né? Como os outros autores comentaram, no CMAD a gente dá uma reduzida por questão de espaço. Então, mas realmente, se a gente for pensar na dissertação, eu também trabalhei com as mídias. Então, foram os relatórios, o Estadão, Carta Capital, YouTube e Facebook na época das duas empresas. Só Legal. que é interessante pensar nisso para a gente trazer para o nosso artigo agora, é que quando eu fiz a dissertação, eu vi a narrativa das empresas, das organizações. Talvez se a gente focasse, por exemplo, nos comentários dos posts das empresas, nos comentários dos vídeos, a gente conseguiria ter acesso a essa, a percepção que a sociedade tinha das organizações, tem das organizações. Porque com certeza, assim, óbvio, quando eu estava analisando, a gente lê um pouquinho ali, os comentários, mas não, a título de análise, de fato. Mas tinha gente criticando muito, falando, ah, vocês destruíram as nossas vidas e tudo mais, né? Se referindo à Vale e à Samarco. E tinham muitas pessoas falando, ah, melhor empresa e tudo mais. Então, talvez trazer isso para nossa análise agora faria muito sentido, né? Conversaria melhor com o que a gente está discutindo das mídias de negócios. Tem razão. Eu vou deixar Sim. anotado. Vou passar a palavra para o Thiago, depois eu continuo. Pode falar, Thiago.
Oi, Beatriz. Olha só, você disse que fez algo parecido assim no mestrado, não foi? Nessas tuas pesquisas anteriores, tu utilizou algum software para fazer essas análises? Tiago, não. É inclusive uma coisa que no doutorado eu fico pensativa, assim, eu falo, nossa, eu devia ter facilitado a minha vida. Nossa, é uma guerreira você, hein? Não, eu perguntei porque assim você falou assim de várias revistas, né? E o Uramutech, que esse software que eu também utilizei na minha, ele até um dos exemplos, eu acho que quando ele foi concebido também fala muito disso de revista, de por exemplo, ah, eu vou analisar a coluna de fulano de tal, a periodicidade e tal, junto ali, coloco ali e aí você pode até fazer, por exemplo, dependendo do assunto, dependendo da área. Até uma pesquisa longitudinal, você corta assim, por exemplo, de 3 em 3 meses ou de 6 em 6 meses e vê qual o agrupamento de palavras dá em cada 3 meses, em cada 6 meses, aí faz uma pesquisa longitudinal para se ver como é que se comporta isso ao longo do tempo, ou então antes do evento, daquela, sei lá, do acontecimento ali, da barragem, ou antes ou depois, como é que essas palavras se comportaram ao longo desse processo. É uma pesquisa que eu tenho vontade até de fazer, ainda não fiz porque tem outras coisas que já estavam na frente, mas é fazer essa análise assim, de recortes assim, de revistas da área de business, administração, e ver como é que se comporta um determinado fenômeno, uma determinada situação. Bem interessante. Já deixei aqui anotado, a ideia de usar o software nessa linha, porque realmente, assim, o Ricardo comentou ali, foi uma luta, porque foi muito material, foi bastante coisa e foi no Excel. Assim, eu fui fazendo. E assim, até no doutorado eu comecei a ter mais contato com o Atlas, e eu acho que o Atlas já resolveria parte do que eu precisava, assim, sabe? Pelo menos nos relatórios de sustentabilidade das empresas. Eu analisei 5 anos antes de cada crime. Então, 5 anos antes, 5 anos depois da Samarco, 5 anos antes da Vale, e daí não deu 5 anos depois, porque a outra barragem rompeu bem quando eu estava, assim, fazendo a dissertação. Então, não... Mas mesmo assim, foi um volume muito grande. E daí, fazer isso com as revistas com outro software, até a confiabilidade metodológica, né, para publicar, seria uma parte boa usar esses softwares. Então, já está anotado aqui que a gente pode trazer isso para o artigo. Não foi no artigo da dissertação, mas nesse outro a gente pode colocar. Pode falar, Tiago. Eu tenho mais outra colocação, só para assim compartilhar entre nós pesquisadores, e foi até um rapaz da USP que fez, tem até um vídeo dele no YouTube que ele fala sobre o Iramotec, e ele fala sobre um outro projeto também, uma outra plataforma. Ele fala do Iramotec, mas tem uma outra plataforma que ele usou, que eu esqueci o nome, mas pesquisando sobre o Iramotec, acho, que é um rapaz da USP. Ele falou que tem uma plataforma que pega, por exemplo, tu faz um projeto. Ah, eu quero, por exemplo, selecionar todos esses comentários aqui do post tal, ou então comentários que estão numa plataforma desses hotéis, alguma coisa assim. E aí, às vezes, nós pesquisadores, a gente não tem tanto tempo por conta da entrevista, enfim, de tantos momentos aí. E tem um site que faz isso, assim, a gente encomenda o projeto de, ah, coloca aqui, sei lá, numa planilha do Excel, ou então junta todos esses comentários que estão aqui numa plataforma tal. Claro que ele não vai analisar por ti, mas isso já facilita muito, às vezes, um trabalho teu. Claro que você paga por isso, mas dependendo do tempo, dependendo de que momento que você está na tese, às vezes vale a pena diante do nosso momento de não ter tempo. Achei interessante isso. Às vezes a pessoa não tem tempo de estar lá no Instagram pegando os comentários e juntando tudo isso, aí tem um projetinho que você monta e faz. Você sabe o nome, dessa pessoa que fez o vídeo? Eu vou tentar pesquisar aqui Ah, rapidinho. Enquanto isso, beleza, beleza. a gente vai discutindo outras coisas. Ricardo, você abre o áudio? Você quer falar alguma coisa? Não, é que a gente estava comentando. Então, assim, ó, o que acontece? Acho super interessante, porque quando você está fazendo esse tipo de trabalho, você pode ter um momento indutivo, né, de construção e tal. E aí, a gente só precisa, separar metodologicamente, são coisas diferentes. Então, por exemplo, você utilizar o apoio de um software, né, para fazer contagens e organização, que basicamente são que esses softwares de análise do discurso, quantitativa do discurso fazem, ele obviamente é um apoio importante, né? Mas quando você faz a sua própria análise, ou seja, se você quiser categorizar e fazer uma análise do discurso sem ser análise matemática ou com contagem, você quiser fazer uma análise
qualitativa do discurso propriamente dito, você pode sim, então você pode, na verdade, combinar essas ferramentas. Você pode utilizar um software de apoio para trabalhar essa massa de dados e numa proposta talvez de método misto, você vir construindo, tecendo esse discurso com a natureza qualitativa que ele precisa ter, né? Porque aí você consegue talvez colocar dados quantitativos numa abordagem qualitativa de compreensão do fenômeno, discussão, porque aí você vai ter indução, dedução, dialogia, síntese, por exemplo. Tem todo um processo metodológico para chegar. Então, eu acho que... Eu disse que você é guerreira porque eu sei, imagino, né, o volume, já fiz isso também, tá, em algum momento da vida. Imagina o volume de informações que você tem que criar, de dados que você processou, e realmente o software pode ajudar muito nesse cenário. Mas, de outro lado também, essa natureza qualitativa e essa indução, como, por exemplo, quando a gente estava falando lá, né, nos nossos trabalhos lá, de criar essas categorias e tal, isso é feito por pessoa que tem... Lisandra, o domínio daquele campo do conhecimento. Então, por exemplo, na análise especificamente lá bibliométrica, então, para o cara criar um nome para aquele negócio, ele tem que ler, ele tem que conhecer aquilo ali. Caso contrário, ele vai criar um nome aleatório, o nome das palavras-chave. Então, aqui, para ela, é meio que a mesma coisa. Quando ela vai tecendo esse discurso, vão emergindo essas categorias que não vão ser refinadas, etc. Então, é todo um processo... Achei interessante essa sessão por isso, porque... Dá para a gente trabalhar estudos quantitativos e qualitativos e gerar esse debate, entendeu? Não, exato. E quando ela falou, eu assim, para o ensaio especificamente, eu acho que as reflexões que ela trouxe tá super adequado. E no que vocês trouxeram, eu vejo mais para um outro tipo de trabalho, que aí, no caso da dissertação dela, né? Que aí ela aplicar a questão dos métodos, por exemplo, o Atlas TI, acho que você mencionou, Beatriz, eu utilizei na minha dissertação, deu super certo. Então, assim, se você for fazer um trabalho desse, eu super recomendo, tá? Inclusive, eu trabalho com governança, né? Que é a parte G do ESG. Só que, na verdade, quando eu comecei ainda não tinha nem ESG, né? Era só governança. Agora já tem muitos que ainda falam que o ESG ainda é um modismo, né? Mas isso ainda tá vindo na literatura. É um termo muito novo. Mas é um tema muito emergente, muito legal de ser trabalhado. E agora, no meu doutorado, eu estou trabalhando com o tema de diversidade racial no alto escalão. Então, que é um tema também aí que vai mais pro lado do S, vou pegar um pouco do G, do SG, né? Mas é porque tem tudo a ver com a minha história de vida, com o que eu gosto de fazer, a parte de responsabilidade social. Então, assim, eu super apoio você ir pro lado dessa questão. Adorei o tópico da sustentabilidade. E uma coisa só que eu ia sugerir, que... Eu acho que às vezes falta só uma parte um pouco mais reflexiva, mais crítica no seu ensaio, sabe? Então, eu acho que você pode aproveitar um pouco mais dessa bagagem que você tem aí da sua dissertação e pôr um pouco mais do seu ponto de vista, sabe? Porque eu acho que essa é justamente a ideia do ensaio, você fazer uma reflexão e se posicionar sobre determinado tema, né? Que é o que você tentou fazer ao longo de todo... de todo o seu texto, né, digamos assim. E aí deixar isso mais palpável, assim, digamos. E às vezes até para você pensar, quando você falou da Vale, meu orientador, ele também, eu não lembro se ele é do Conselho, da Samarco. Ah, eu sei que ele já deu diversas aulas, ele faz parte de alguma coisa, porque ele é da área de governança, né? Então, ele faz parte de alguns conselhos aí. Não sei se você pensou em trabalhar, por exemplo, com termos mais críticos, tipo greenwashing ou alguma coisa assim, sabe? E para uma ver um pouco mais crítica também seria uma boa, né? Não necessariamente esse termo, tá? Porque aí é um pouco mais forte, mas dá para ser trabalhado também. A gente está tentando fazer conversar, né? Porque trazendo do mestrado, uma das coisas que... A minha orientadora perguntou o que eu não queria abrir mão, e eu falei que era sustentabilidade. Então, ela é muito mais voltada para as narrativas, e agora a gente está trabalhando no grupo de pesquisa
pesquisa também, eu, Pablo, ela e outros alunos, tradução, sense making, e trabalhando um pouco ali com a narrativa rica, hermenêutica, enfim, tem esse lado que vai para o lado mais crítico da narrativa, e na dissertação eu trabalhei com Bourdieu. Então, toda a relação inclusive, trabalhei um pouco com a parte de decisão. Então, eram decisões sobre sustentabilidade, até no artigo do Ricardo, quando ele fala top management team, tem bastante discussão disso ali na dissertação também. E tinha essa relação mais crítica, porque, né, a sociologia burguesiana ali, quando fala dos capitais e tudo mais, eram os capitais movimentados nas decisões sobre sustentabilidade. Então, eu acabei não trazendo isso por tentar jogar a parte crítica agora para a narrativa, para a tradução, para outra linha, para a gente poder trabalhar junto, eu e o Pablo, nessa linha, sabe? Então, Bourdieu ficou um pouco de canto nesse artigo, mas tem essa crítica, inclusive a gente, né, como pesquisador, a gente sabe que mexe com a gente, você falando, por exemplo, que seu orientador é do Conselho da Samarco, meu olho já brilha, eu fico tipo, nossa, conversar com uma pessoa dessa seria muito legal. Porque a gente, quando estava fazendo a pesquisa, mexe muito com a gente, porque foi uma história muito complexa no país, né? Assim, na dissertação eu tratei como um crime ambiental. E assim, não tem como não se posicionar de certa forma, né? Porque você fica... Não tem como não sentir, né? Eu sou de Minas, né? Então eu sou suspeita. Eu moro aqui em Uberlândia. Então, assim, a gente não está tão perto, mas eu senti muito quando falo do rompimento da barragem. Então, assim, mas tipo, a gente bem não complicado. Tem não se posicionar, não tem como ser neutro nessa hora, né? Mas eu acho que talvez no artigo falte a gente... É que acho que a elaboração que vem a partir de agora, incluindo essas teorias de tradução e sense making e tentar ir para esse lado mais crítico, a gente consiga elaborar numa próxima etapa desse artigo, sabe? Essa parte de transformar ele talvez no teórico empírico, e tudo mais, e talvez tenha faltado mais essa parte no do semiárido, de fato. Mas eu acho que eu não deixaria de tentar publicar também um ensaio, tá? Assim, se você quer, acho que vale, que valeria a pena também. Pablo falou que os programas Sim. vão ajudar também. Os softwares, né? Isso. Legal. Beatriz, eu deixei o link aqui que fala sobre o Iramotec, e no final ele fala em algum momento lá desse software, dessa plataforma. Bacana, já. O André. Já deixei. Salve. André, pode falar, pode comentar. Bom dia novamente. Parabéns a todos pelos trabalhos. Até por uma questão de proximidade temática, eu queria fazer uma pergunta para o Thiago. Na verdade, duas perguntas, se fosse possível. A primeira é, Thiago, no seu trabalho, lendo ele, você elencou um conjunto de sugestões para as futuras pesquisas que eu imagino que deve ter vindo a partir de lacunas que você percebeu nas suas leituras. Mas na sua concepção, considerando o conjunto de artigos que você leu, qual talvez aquela lacuna que você destacaria como seria mais recorrente em relação ao conjunto de artigos? Então, a lacuna, não sei se a mais recorrente, mas pelo menos aquela que me chamou mais atenção no aspecto das implicações, das lacunas. E aí, sim, no aspecto do estudo bibliométrico, aparece, sim, como mais recorrente, é o aspecto da servitização, né? Então, e entrar por essa área, né, da servitização, estudar o aspecto dos serviços é algo que me despertou interesse, por exemplo. E aí, tanto é que a minha tese é em formato de artigos, esse é o primeiro artigo. E aí, o segundo artigo, eu já vou por esse caminho, das capacidades dinâmicas. Eu deixo um pouco de enfatizar tanto o aspecto das tecnologias, embora o contexto empírico é das tecnologias, mas eu são empresas que trabalham com tecnologia, com inovação, só que eu vou enfatizar mais serviços, por exemplo, no segundo artigo. A sequência, né, a tendência do meu... O caminho que eu vou pelo segundo artigo
é voltado para serviços nesse contexto tecnológico, que empresas que trabalham com inovação, mas estudando especificamente serviços. Ah, obrigado. A segunda pergunta, que é rápida também, e aí é, talvez seja muito mais uma ideia do que propriamente o que efetivamente você leu nos artigos. Nas suas considerações finais, você chama a atenção que entre 2020 e 2021 há uma queda brusca em relação às citações. Isso remete, claro, possivelmente, ao período da pandemia. Mas você percebe que foi isso realmente ou teve alguma outra consideração que você talvez tenha absorvido nas suas leituras do motivo dessa diminuição repentina? Está fechado seu microfone, Thiago. Então, essa é uma pergunta que eu me faço, né? Eu discuto também ela no grupo de pesquisa. Eu discuti essa pergunta, coloquei também a situação para os meus orientadores, assim. Enfim, não tenho uma resposta muito clara. Eu não tenho uma resposta muito clara disso. Qual o real motivo da diminuição dessas citações? Porque, vejam, por um lado, as publicações estão aumentando, né? Então, elas estão aumentando. Por outro lado, as citações nos dois últimos anos tiveram assim, uma significativa queda. Então, assim, é um pouco delicado dizer assim, uma causa, mas é algo que chama atenção e que a gente precisa verificar como é que isso vai se comportar nos próximos anos. Será que, por exemplo, está declinando esse termo ou esse interesse pelas capacidades dinâmicas ou pelas tecnologias digitais? Será que estão surgindo teorias novas que seguem a fronteira e se transformando em uma outra teoria, chamando ou denominando em um outro nome, que não é mais capacidades dinâmicas? São, assim, algumas reflexões, né? Mas, assim, eu não tenho uma resposta ainda tão precisa, né? E é algo desafiador também. Mas é uma pergunta que eu me faço e é uma pergunta que quem estuda capacidade dinâmica, as tecnologias digitais, tem que estar atento nesse aspecto, não de eu levantar uma causa ou dizer um real motivo, mas algo bom, dizer, olha, a gente precisa ter atenção, mas o artigo realmente não chegou a esse ponto porque eu ainda não consegui construir uma resposta para isso. Obrigado, Thiago, eu também não, por isso que eu queria saber a sua ideia. Obrigado, parabéns pelo trabalho. Obrigado pela reflexão. E por chamar a atenção a esse ponto aí que eu às vezes até evito falar, mas é verdade isso aí. Sim, parabéns. Eu queria fazer só mais uma pergunta para o Ricardo, que ficou da outra rodada. Na verdade, duas perguntas. A primeira é, porque vocês comentaram no vídeo de vocês que tem um aumento exponencial, acho que a partir de 2016, os artigos. Tem algum marco que faz aumentar exponencialmente esse número? Então, se você identificou isso. Então, veja, aquele artigo que é o mais citado ali, que consolida o campo, é de 2011. Então, ele começou a circular. E aí você começa a ter a afluência para o campo de outros temas, né? Então, você consegue trazer mais pessoas do alto escalão e tal. Por isso que ele dá aquela subida. E o que foi publicado em 2016 está no circuito editorial ali por volta de 2014, entendeu? Então, basicamente, esse é o momento. É quando você... Quando, aí não aparece, mas quando você estuda os colégios invisíveis, você vai ver que os grupos na verdade, como que avançou a pesquisa em ABV? Pelo discipulato do Ocasio. Então, os discípulos vão saindo, formando essa diáspora e se juntando com outros grupos, e aí começa a multiplicar a produção. Legal. E dentro dessas pesquisas, você vê que é muito utilizada a teoria ABV com governança corporativa, no alto escalão, ou não? Então, tem artigos desses de alta relevância que falam do alto escalão,
E tem outros artigos que fazem uso da ABV também, mas não vi assim associado, pelo menos não lembro de ter visto. Não, tá? Diretamente. É. Tá. Pessoal, alguém quer fazer mais alguma pergunta? O Augusto tá quietinho aí, não falou nada. Beatriz, Thiago, Pablo. Pode falar, Augusto. Bom dia, só parabéns para todos os artigos. Eu estou só de espectador. Fica à vontade. Obrigado, pessoal, obrigado. Imagina. O que eu ia falar, pessoal, é se eu postar o meu e-mail aqui, se vocês me mandam um e-mail só para a gente manter contato, porque eu tenho interesse em seguir na conversa aí com vocês, lógico que cada um num aspecto específico aí, da gente ir mantendo contato. Então, por exemplo, com a Beatriz e com o Pablo ali, a gente trocar um pouco essa ideia do ESG para aquilo que a gente já está montando nas bases e tal. E aí depois eu vou pedir ajuda do Thiago, né, também nesse negócio do Iramutec, enfim, para ver se eu consigo usar lá. Então, eu mandei aqui no Gmail, vocês mandam um e-mailzinho para mim, por favor, um oizinho, porque aí eu já divido os assuntos ali. Legal, todo mundo postando aqui no chat os e-mails. Pessoal, vou postar aqui embaixo de novo o link da avaliação da sessão. Eu peço que vocês avaliem, por favor. Tá? E também vou deixar aqui o link da sala de acesso ao networking. Tá? Então, se vocês quiserem, após acabar a sessão aqui, dá uma entradinha lá, compartilhem também. É muito legal essa troca, né, que a gente tem no congresso, mesmo sendo virtual. Infelizmente, eu não consegui ir presencial, mas estamos aqui. Tá bom? Certo, pessoal? Muito bem. Agradeço demais a vocês, a todos os participantes, a todos os autores, né, que submeteram aí trabalhos para o CMEAD e foram aprovados. Inclusive aqueles que não foram também, né, mas lógico que eles terão outras oportunidades. E espero que vocês participem conosco no próximo ano também. E que participem aí das outras atividades, né, que estão tendo. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Prazer conhecê-los, viu? Obrigado, parabéns. Valeu. Obrigada, gente. Tchau, gente. Bom dia para vocês. Para vocês também. Tchau, tchau. Tchau.